O Ceará deu hoje mais um importante passo na garantia dos direitos das crianças por meio da capacitação de 15 mil agentes de saúde de todos os municípios aqui do estado, como parte do seminário Compreendendo o Desenvolvimento Infantil, promovido pelo programa Mais Infância. É na rua que o trabalho é feito, de casa em casa, o acompanhamento de saúde. A gente tem essa fichinha onde a gente acompanha a criança, faz todas as anotações e por aqui a gente organiza, vê o que é que está faltando. Esse trabalho dos agentes de saúde está cada vez mais direcionado. Agora todos vão receber treinamento de abordagens e qualificação em desenvolvimento infantil. Faz parte do programa Mais Infância Ceará, né? A formação de todos os profissionais que lidam com as crianças, né? Na saúde, estamos fazendo com os agentes de saúde, que é esse seminário, Compreendendo o Desenvolvimento Infantil. Tem a plataforma pela Escola de Saúde Pública e pela parceria com o IPRED, né? E finalizando com um plano de ação, que aliás, um diagnóstico e um plano de ação nos municípios. O investimento por parte do governo vai ser de R$ 1 milhão. Nos 184 municípios, 15 mil agentes de saúde vão ser capacitados. Ninguém melhor do que o agente de saúde que está no dia a dia na casa das pessoas, que conhece a família, conhece a realidade dos seus familiares, dos seus filhos, para ser capacitado e ser treinado nessa área do desenvolvimento infantil, cuidar bem das crianças. No seminário, os agentes de saúde vão ter palestras e mesas redondas com especialistas da área. Ao todo, vão ser 100 horas de atividades. Nas visitas dos agentes de saúde, as orientações do Mais Infância fazem a diferença. Momento em que pais tomam conhecimento de como garantir a saúde dos filhos. Muito melhor, porque ela está sempre vindo aqui em casa, está sempre perguntando da vacina, como é que a neném está, se está precisando de alguma coisa.